O objetivo é claro e indiscutível, todo mundo já concorda: prender Bolsonaro, prender os seus apoiadores, acabar com o partido do PL, acabar com a oposição no Brasil, para que a democracia possa ser restaurada. Mas eu fico imaginando o grau de frustração que essas pessoas não devem sentir ali nas redações do Estadão Folha de São Paulo, do jornalismo da Globo, os ministros do STF, toda a esquerda histérica, ao perceberem que, mesmo depois do maior ataque, com toda a artilharia bombardeando de forma exaustiva, mesmo assim, não só não adiantou, não diminuiu o engajamento, o apoio, a capacidade de. Mobilizar as massas que o Bolsonaro tem, como o presidente deles continua caindo em descrédito e sendo cada vez mais humilhado, indo para eventos vazios. Vou mostrar para vocês algumas das matérias que a imprensa, assim, a contragosto é obrigada a soltar. Olha essa daqui. A aprovação do governo Lula cai e desaprovação aumenta. Isso aqui é do Paraná Pesquisas. De acordo com o Paraná Pesquisas. Uh, 48% dos entrevistados disseram dizer, que a prova da administração Lula era 54, caiu para 48, redução de 6 pontos. E a desaprovação? Chegou a 47, era apenas 38, subiu 10 pontos. Presta atenção: 48 aprova, 47 reprova. Esse é. A desaprovação dele é assustadora, porque nós, é um cara que tem toda a imprensa trabalhando todos os dias para pintar esse cidadão, esse meliante, ladrão, como o Nicolas disse, né? Como se fosse um bom estadista, um bom presidente. Parece que como esqueceram de combinar com o povo. Na próxima, Escândalos não abalam popularidade de Bolsonaro, pretendo ser de candidato. A popularidade dele, mesmo depois de todas essas pancadas, gente, busca e apreensão, narrativa de golpe. E ainda mais agora que eles soltaram um vídeo, que é o um novo vídeo do Sérgio Moro. Aquele vídeo que falaram que ia colocar ele preso, mas na verdade fez ele ficar mais forte. Esse vídeo que soltaram agora, mais uma vez mostra um brasileiro preocupado com o futuro da sua nação. E aí, nós temos aqui, ó. 53% acham injusta a eventual prisão de Bolsonaro. 38% apoia. Então olha só. Nós temos mais da metade da população que já está vendo que é uma perseguição ideológica que o Brasil se transformou numa ditadura, num estado policialesco. E aí eles ficam revoltados, porque tudo isso que é lançado na imprensa é justamente com o objetivo de é, instaurar, né, impregnar no ideário coletivo de que Bolsonaro é um criminoso e mereça ser preso, enquanto o que devia estar preso está na presidência. E outra, se a eleição fosse hoje, Lula e Bolsonaro empatariam de novo, diz pesquisa. Um tá em queda constante com a imprensa enaltecendo, o outro não para de crescer com a imprensa batendo. Qual é a raiva desse pessoal? Qual é o ódio? Porque somente um deles é capaz de fazer isso aqui, ó. Este é um dos poucos comerciais de TV que nada precisa ser dito. Nenhum outro político da história conseguiu essa façanha. Encher a esplanada dos ministérios com mais de um milhão de pessoas. Enquanto esse cidadão aqui, que todos já conhecem, ninguém sabe como que ele chegou na presidência. Porque não pode andar na rua. E mesmo em evento onde os servidores públicos são obrigados a comparecer, ele consegue encher, nem distribuindo comida, como maçã e banana fizeram agora nessa semana. Mesmo assim, eles não conseguem encher o ponto dele de ter que reclamar publicamente. O objetivo, gente, não é proteger a democracia. Sob o pretexto de estarem protegendo a democracia, eles querem se auto-chancelarem como destruir a democracia com a justificativa de estar protegendo esse é isso que está acontecendo convencer a população de que as ações deles são necessárias para proteger a democracia é uma prerrogativa né é, é importantíssimo para que eles possam agir nesse continu, continuar a destruir a nossa nação e a nossa democracia eles não estão protegendo o Brasil do golpe o golpe está sendo dado e diariamente defendido é isso que está acontecendo. Nós estamos testemunhando o golpe escalando a cada vez mais. Como que nós chegamos nesse ponto, gente? De ter esse cachaceiro, esse bandido que deveria estar tá preso. E como que a nossa justiça protege ele? Solta traficante, solta estuprador, solta tudo que é bandido. Mas, se você falar algo que eles não gostam, você vai preso. Isso é democracia. Pelo amor de Deus, existe Estado Democrático Direito nesse país agora? O presidente do PL vai continuar preso. Eu acabei de receber a notícia. O Valdemar vai continuar preso por causa de uma pepita que vale 10 mil reais de ouro, enquanto o traficante, que é pego com toneladas de cocaína, é liberado. É inexplicável o que fizeram com o nosso país.